Meus queridos, o que eu vou mostrar para os amigos aqui nesse vídeo é uma pequena amostra dos nichos de canais darks que eu mostro só para mentorados, e é por isso que eles monetizam em uma semana, duas semanas. Eu vou te provar que esse vídeo vai mudar a tua vida. Eu vou te ajudar a ir para o topo junto comigo. Meus queridos, olha o que eu vou mostrar para os amigos aqui nesse vídeo. Esse vídeo, pessoal, também é a última chamada da mentoria em grupo. Eu vou começar a responder o pessoal agora, tá? Quem está aqui na fila. Muitos não vão poder fazer, então quem estiver aqui na fila, eu vou fechar as mentorias hoje dessa última turma agora. São 3 horas e meia de mentoria. Nichos inéditos lá dentro dessa mentoria, com várias pesquisas avançadas de mercado. Eu vou te pegar pelo braço e pela mão. Eu vou te provar nesses nichos que eu vou mostrar aqui que o teu resultado ele vem muito rápido, com RPM alto, em países com economia alta, fora do Brasil. Eu tô falando, a melhor estratégia é a pesquisa avançada dos americanos. E eu vou te provar isso aqui nesse vídeo. É por isso que eu vivo hoje só de canal dark, pessoal. Meus queridos, tá muito fácil hoje ganhar pelo menos 10 mil reais por mês com o canal dark. Eu vou te provar nesse vídeo. E quem for fazer a mentoria comigo, eu vou te pegar pelo braço e pela mão. Tu vai ser case de sucesso aqui no meu canal do YouTube, pessoal. Eu vou criar a maior comunidade esse ano de monetização aqui no YouTube. Vai calar a boca de muito hater. Quando eu começar a colocar resultado de mentorado aqui, acabou, já era. Eu nem sei quando é que eu retorno agora de novo com as mentorias. Então, amigo e amiga, tá tendo a chance agora de mudar de vida nesse vídeo aqui. E olha só, depois do nosso café dark, eu vou para a tela do meu note muito rápido, só um pouquinho. Sem o nosso café dark não tem graça, pera aí. Meus queridos, isso é uma pequena amostra de nichos que eu mostro para mentorados, pessoal. Eu estou mostrando nesse vídeo que vai mudar a tua vida a partir de hoje. Eu estou falando, pessoal, olha o que eu vou mostrar para os amigos aqui, tá? Só esse canal dark, eu já estou aqui no Social Blade, eu vou mostrar para os amigos aqui, eu vou mostrar uns 5 canais dark, 5 nichos aqui para os amigos, que eu mostro só para mentorados. Isso aqui é só uma pequena amostra de vários nichos e países com RPM altíssimo, que a gente monetiza em uma semana, duas semanas, pessoal. Eu poderia parar com o meu canal no YouTube hoje, mas o sucesso de vocês é meu sucesso, pessoal. Nós vamos para o topo juntos. Eu tô falando, meus queridos, eu vivo tranquilamente hoje dos meus canais darks também, igual os meus mentorados. Inclusive, já coloquei print aqui de mentorado meu que mostrou o RPM dele aqui, de países como esse que eu tô mostrando aqui. Já vou falar para os amigos, esse primeiro país aqui é no Japão. Pessoal, esse nicho não baixa de 10 dólares. Eu já mostrei para quem viu no passado aqui, um mentorado meu colocou o print dele. Jonathan, mostra lá no teu canal. Tá 20 dólares o meu RPM. Pessoal, isso aqui é canal dark de milionário. Esse canal dark, olha só, no Social Blade aqui, ó, foi criado em maio de 2024, 10 de maio. Esse canal fez 2 meses agora. Ele faz um vídeo ali por dia. Pessoal, quase 500 mil de visualizações nos últimos 30 dias. Isso aqui é muito alto, é o valor mais alto e pode multiplicar por 2. Porque esse nicho aqui é poderoso. Anunciante paga caro no Japão para anunciar. Se tu pegar ali, ó, 1.700 dólares que ele tem para receber, se a gente faz aqui do Brasil para o Japão, esse canal dark tá dando ali, ó, mais de 9 mil reais, pessoal. Multiplica para 2. É um RPM de 10 dólares no mínimo. É de 10 mil a 18 mil reais, pessoal, com 2 meses de canal dark. Tu não precisa ter só um canal dark monetizado, pessoal. Eu tenho mais de 4 canais darks monetizados hoje. Pessoal, eu tô falando, meus queridos, nós vamos botar a mão na grana em 2024. O canal dark é esse aqui, ó. Só tem 26 vídeos. E eu já vou falar o nicho para os amigos aqui. Ele pega imagens do Pexels, do Pixabay ali, só para poder ilustrar. Legendas automáticas. Eu vou dar play para os amigos verem que ele pega imagens, vídeos curtos do Pixabay, do Pexels, tudo sem direitos autorais, pessoal. Vídeo simples de fazer.
Eu ensino essas edições lá dentro do meu treinamento também, pessoal. Eu mostro tudo, inclusive já tem até aula de graça aqui, tutorial, eu mostrando como é que tu faz para pegar um vídeo do Pixabay, do Pexels e fazer essas edições. Canal Dark hoje qualquer um cria, é fácil de criar. Só que tu precisa saber aonde fazer, para qual país, entendeu? E qual nicho escolher, pessoal. É isso que faz a diferença. Olha só, vou dar para os amigos verem aqui que barbada. Vocês estão vendo aí, meus queridos, tem até imagem estática. É vídeo com imagens para poder ganhar tempo, pessoal. Vamos pro topo. Esse ano eu tô falando. A gente precisa sair da fila, da bolha, enquanto tem uma galera aqui mostrando canais aqui no Brasil, para te monetizar aqui no Brasil, a gente está botando a mão na grana em dólar lá fora, em euro, em outras moedas de outros países, pessoal. Eu tô falando, bora pro topo, meus queridos. Olha o próximo canal Dark da lista. O próximo canal Dark da lista, pessoal, mais de 150 mil inscritos e é um nicho poderoso também, porque eu tenho um canal Dark de espiritualidade monetizado no Japão. Não baixa de 15, 17, 18 dólares de RPM dos meus vídeos, pessoal, tá? E dos meus mentorados também. Esse aqui, pessoal, tem até membros. A gente pode abrir para membros, monetizar dessa forma também. Olha só o tanto de membros que esse canal tem. Olha só, pessoal. É um canal Dark que também tu pode modelar esse conteúdo aqui desse canal dos Estados Unidos, tá? Se eu for nos vídeos mais em alta aqui, é só a gente pegar aqui, ó, e traduzir para o português, tu vai entender do que se trata. Ele sempre usa ali no começo, ali, ó, mudando sua vida, a hipótese da ciência quântica. Tudo isso aqui tem lá nos Estados Unidos, pessoal, pra gente poder modelar pro Japão, tá? Isso eu mostro pros meus mentorados lá dentro do meu treinamento também. Olha só, mudando sua vida, mecânica quântica, tudo relacionado à espiritualidade, à mecânica quântica, sobre ciência do cérebro. É um canal voltado mais para espiritualidade, tá? Mudança de vida. Ó, então, pessoal, não... Pessoal, eu tô falando, a hora é agora. Isso aqui é tudo vídeo que é modelado dos Estados Unidos para o Japão, tá? Esse aqui é um canal de espiritualidade. Olha o próximo nicho que eu vou mostrar para os amigos aqui. E o próximo canal Dark também da lista aqui no Japão, pessoal, é do mesmo nicho do primeiro que eu mostrei. Investimento, dinheiro, autoajuda financeira, negócios. Pessoal, tudo modelando de canal Dark lá dos Estados Unidos. Por exemplo, o alux.com, que é um canal Dark dos Estados Unidos que eu já mostrei. Eles pegam lá esses conteúdos, esses vídeos de lá, pessoal, para modelar aqui pro... É um dos canais que eu tô dando de exemplo que tu pode estar modelando aqui pro Japão, tá? É um canal que só tem 39 vídeos, ele não faz nenhum vídeo por dia. O último vídeo dele foi de 7 dias atrás, pessoal. O próximo canal Dark da lista, pessoal, olha só. E eu já vou falar pros amigos também de onde é que ele tá modelando dos Estados Unidos. Um canal Dark também, pessoal, novo, na verdade, tá? Só tem 69 vídeos, tá? Ele faz ali um vídeo praticamente por dia. É o canal Dark com nicho que tem um RPM também muito alto no Japão. É do nicho de sabedoria e conhecimento. Olha só, pegando imagens do Pexels, do Pixabay, para poder editar, para fazer o fundo ali, colocar as legendas automáticas, tá, pessoal? É um canal Dark que faz mais de 1 milhão de visualizações aqui todo mês aqui no Japão. Mais de 4 mil dólares, pessoal. É só multiplicar por 2. Na verdade, tá dando 23 mil aqui. Tá? É um RPM de 10 dólares no mínimo. O Social Blade, o valor mais alto, é para canal Dark que tem 3 dólares de RPM, tá? É só multiplicar por 2 aqui. É que tu não tem canal Dark monetizado no Japão nesses nichos, por isso que muitos não vão acreditar. Mas esse canal tá ganhando na faixa dos 30 a 40 mil por mês, tá? Fazendo aqui canal de sabedoria e conhecimento, nicho também com público, com RPM alto no Japão. Tô provando para os... Isso aqui é só uma pequena amostra, pessoal, tá? Nós vamos pro topo. Eu vou mudar a tua vida, meu querido, minha querida. Seja o meu mentorado nesse vídeo. Me procura. Eu vou te aposentar em no máximo 2 semanas e eu vou te provar. O próximo canal Dark da lista, pro vídeo não ficar longo demais, é só uma pequena amostra, tá, pessoal? É esse canal Dark aqui, tá? Que também é de espiritualidade, muito parecido com aquele primeiro que eu mostrei, tá bom?
É só traduzir para o português que vocês vão ver do que ele está falando ali o canal, tá? Como mudar a realidade com ondas e mente subconsciente. É um canal voltado para a mente subconsciente ali, olha só. Despertar da consciência, confirmação necessária. A realidade muda de uma vez só, grande efeito. Organizando pessoas, versão arquivar. Pessoal, isso aqui tudo tu pode modelar esse tipo de conteúdo dos Estados Unidos, tá? Aqui para o Japão. Tudo também usando ali imagem do pack do Pixabay de fundo, tá? Esse seria um outro canal da lista aqui. Eu não acho que no passado eu já mostrei esse canal da aqui para os amigos, tá? É um canal que fatura aí muito mais de 30 mil por mês também no Japão. Então, meus queridos, olha só, foi uma pequena amostra para o vídeo não ficar longo demais, tá? Me procura, hoje eu vou começar a responder a última turma, tá? Em grupo, lá dos mentorados, tá, pessoal? Porque eu não sei quando é que eu retorno agora de novo com as mentorias de novo, tá? Tá bem corrido pra mim, eu preciso começar a entrevistar também os mentorados, eu tenho várias entrevistas agendadas, tá, pessoal? Então, gratidão pela compreensão dos amigos, é uma pequena amostra e eu mostrei só nichos de um país, fora os outros países, tá, pessoal? Que a gente pode pegar ali com a RPM muito alto e durante a mentoria eu vou estar passando pros amigos aí, tá? E eu vou encerrando aqui, meus queridos, com o nosso Café Dark, o Café Dark do empreendedor digital. O segredo agora é outro, meus queridos.